Bom dia, tudo bom? Vamos lá para mais um treino. Hoje é dia de treino em casa, vem comigo, vamos treinar, vamos movimentar esse corpinho. Oi, Mara, bom dia, Jussara, Vanessa, tudo bom? Tudo certinho? Vem comigo hoje? Firmes e fortes. Vamos lá? Né? Nossas luzes. Oi, Cida. Bom dia. Bom dia. Oi, Aline. Karine. Tudo certo? Bom dia para vocês. Tudo certinho. Querida. Oi, Ana. Tudo bom, Vanessa? Primeiro dia ao vivo! Que legal, Vanessa! Aproveita! Oi, Carol! Oi, Andréa! Aproveita, tá? Gente, hoje, olha só! Quem vem comigo? Hoje o nosso exercício vai ser de meia, certo? Então hoje eu tirei o tênis. De volta, Elisa! Que bom! Oi, Fernanda, oi, Juliana, tudo certo? Ju, Fabi, Vanessa. Gente, então hoje eu tirei o tênis e vamos fazer todos os nossos movimentos de meia, certo? Então já pega uma meia aí, uma que possa estragar um pouquinho, né? Aquela coisa que pode ser que dê uma. Oi, Nair, tudo bom? Então, de volta, Aline, que bom! Aula de meia, gente. Ai, Marina, mas o meu pé não desliza, não sei o que, eu não consigo. Ou eu gosto de fazer de tênis. Tem a opção também de você pegar um papel toalha. Todo movimento dá para ser feito com o tênis. Joga. Ou com um paninho, uma toalhinha, sabe? E ele vai deslocar aqui pela lateral. Esse meu papel toalha aqui não deu muito certo não no meu piso, mas enfim. Tem uma, sabe essas, uma toalha, tá? Pode ser uma toalha ou o papel vai dar certo. Tenho certeza. Vai de meia também. Vai de meia. Certo, gente? Então meia ou uma toalha no pé, certo? Papel toalha não deu muito certo não. Meia ou um pano no pé que a gente consiga fazer esse deslocamento. Eu peguei uma meia que desliza bem. Certo? Para que a gente possa desenvolver esse movimento. Certo? É bem legal. Trabalha bastante os nossos exercícios com meia, tá bom? Então, preparem, gente. Treino hoje é de meia, tá bom? Bom dia a todos. Tava falando, nem vi o pessoal entrar. Oi, Freitas. Oi, Jenny, Marisa, Lídia, Mari. Tudo bom, pessoal? Bom dia para vocês. Vamos chegando, vamos tirando o tênis, descalça aí agora. Vamos ficar lá de meia hoje, tá bom? E aí a gente vai fazer alguns exercícios bem legais, tá bom? Vamos começar? Podemos? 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 Bom dia a todos que estão chegando, que estão passando por aqui. Vem comigo, tira o tênis. Eu sempre falo, né? Coloca um tênis, uma roupa confortável e vem. Não, hoje é só roupa confortável e a meia. Eu tiro o tênis. Certo? Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Joia! Então vamos começar a respiração, certo? Quem tá fazendo a primeira vez, é importante a gente trabalhar bastante essa postura, né? Então, só para dar uma palhinha, joelho, ele é destravado, ele não é estendido e nem flexionado, ele é apenas destravado, isso sempre, tá, gente? Não é só aqui na aula, não, é sempre joelho destravado, abertura dos pés na mesma linha do ombro, joelho destravado, quadril também, né, encaixadinho, parte baixa do abdômen contraída, parte aqui, ó, da minha bexiga. Eu praticamente estou fazendo uma movimentação de segurar o xixi, certo? E peito aberto.
abre a caixa torácica, entende? Não é ombro que nem robô lá para trás, não. Abertura da caixa torácica, certo? Oi, mamá. Oi, Giovana. Tudo bom? Elane, vamos junto, pessoal, vamos junto. Certo? Então arruma a postura, barriga para dentro, peito para fora, né? Cresce. E agora a gente vai fazer então as nossas respirações. Quero três vezes. Eu inspiro pelo nariz e eu solto pela boca. Eu inspiro pelo nariz e eu solto pela boca. Três vezes, só isso. Vamos lá? 3, 2, 1. Inspira. E solta. E solta. Mais uma vez, inspira. E solta. Joia, pessoal! Vamos chegando, vamos lá! Três vezes agora, eu quero a respiração completa, tá? Ela tem a inspira, solta todo o ar, tranca a respiração e puxa o abdômen para dentro, certo? Então aqui, oi, Edvânia, aqui é com a apneia e sucção da barriga, do lado do abdômen lá para dentro, certo? Vem comigo, 3, 2, 1, inspira, solta. Relaxa, solta, mais uma vez e solta. Inspira, solta a última vez agora. Inspira. E solta, maravilha, maravilha. Então, fizemos aqui o nosso aquecimento da região do core. Vamos ajudar a gente a melhorar a nossa postura, nossa respiração, maravilha. E agora, vamos aquecer o corpite e avisar que a gente vai trabalhar. Quem chegou agora, pessoal, hoje o treino ele é de meia, certo? Hoje eu tiro o tênis e vou fazer toda a movimentação de meia, ok? Certo? Então vamos começar o aquecimento. Vem comigo, joelho alto. Vem. Um, dois, três. Lembre que cada um pode ligar a música na sua casa. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze, quinze, atrás, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 12, 15 e lateral. 1, 2, 3, nem precisa. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Deu já para aquecer, para movimentar, para cansar. Vamos lá. Agora então temos nossos 30 polichinelos para começar de verdade a nossa aula. Vamos lá? 3, 2, 1. Lembra o polichinelo. Quem não quer saltar, vai fazer ele lateral. 3, 2, 1, valendo! 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 9, 30. Aquecidos, certo? Solta um pouquinho essas pernas. Bom, hoje os movimentos são todos de deslizamento, vamos dizer assim, certo? Por isso que estamos de meinha, ok? Então veja se tá deslizando bem aí no piso da sua casa, ó, a pontinha, tá vendo? Eu preciso ter esse trabalho de deslizar com mais tranquilidade, tá bom? Qualquer coisa, põe mais uma toalha no pé e vamos que vamos. Deixa eu baixar um pouquinho, porque hoje não vai ter salto. Então não precisa ficar tão alto, né? Bom, primeiro movimento. Eu vou fazer um agachamento. Ele é unilateral com deslizamento. Então eu faço aqui, ó. Eu vou subir o meu joelho, pé no chão, desliza. Volta, calma, controla, hein? Ó, desliza, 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 certo? Então, eu vou fazer esse movimento de subir o joelho, ó, subo, deslizo na perna que ficou. Lembro que sempre o movimento, ele é onde? No calcanhar, lembra disso? Que quando eu agacho sempre com uma perna ou em cima das duas, eu preciso forçar lá no meu calcanhar, tá bom? Podemos, então eu vou fazer subir, deslizei, subir, deslizei, subir, certo? Podemos? Vou fazer aqui na diagonal pra vocês, tá? 3, 2, 1 e vem. 1, desliza. 2, ó, o movimento lá para trás, hein? 3, quadril. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. O outro lado agora, a outra perna. Bem-vindo todos! Certo? A outra perna agora. Vem comigo. 3, 2, 1 e vem. Ó. Subiu, desliza. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Joia, aqui a gente não precisa fazer muito rápido, que é para não machucar, tá? Afundo com deslocamento atrás. Mesma coisa, estou na posição, pontinha do pé tá lá atrás, dá pra ver aí? Eu vou escorregar e voltar, certo?
Mantenho a minha postura, certo? Mão na cintura. Oh, meu Deus. Eu escorrego e volto. Pode ser a mão aqui, aonde a gente preferir a mão. Quem precisar, apoia na parede, tá? Escorrega, desloca e volta. 3, 2, 1 e vem. 1, devagar, tá, gente? 2, 3, força no calcanhar, hein? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Troca o lado. Tá dando calor aqui. 3, 2, 1 e vem. 1, forçando lá no calcanhar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, olha o calcanhar, 15, maravilha? Fizemos então os dois primeiros movimentos e voltamos lá no primeiro, hein? 3, 2, 1 e vem, 1, 2, devagar, 3, movimenta em cima da perna, hein? 4, 5, já leio aí, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deixa eu ver porque vai subir tudo, eu não vou ler. Gosto muito de vocês, estou trabalhando. Ai, Andressa, vai doer um pouquinho mesmo, mulher. Não tem jeito. Eu falo até aí, eu fico com dor. Né? Vamos lá. Só veja se é dor muscular, né? Se cuida com dor articular, tá, gente? Aprende a ver a intensidade. O outro lado, 3, 2, 1 e vem. 1, devagar pra fazer bem bonitinho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Maravilha! Acabou. Agora volta lá fundo. Filho, fujão. Quê? Pode deixar aberto que eu tô com calor. Tá bom. Como é que fica a luz aí? Muito ruim? Dá uma piorada, né? Vamos lá. Afundo. 3, 2, 1 e vem. 1. Devagar. Mantenha o equilíbrio se precisar do cabo de vassoura. 2. 3. Ou apoia na parede. 4. 5. Até no sofá. 6. Numa cadeira.
7, 8, 9, quanto mais a gente desce, mais a gente trabalha. 11, alonga essa virilha. 12, 13, 14, a última. 15, força na perna, hein? Vamos lá, troca o lado. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul! A última de cada agora, hein? Elevação e deslocamento lateral. Devagar e sempre, hein? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tranquilo? Ai, minhas pernas, Jenny. Tá acabando, hein? A gente já vai vir focar nos apoios de abdômen. 3, 2, 1 e vem. 1, acabando. 2, 3, 4, 5, 6, 7, devagar, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul, maravilha! Oi, Simone! Tudo bom, Helenice? Vamos que vamos, gente. Afundo, o último do nosso afundo. Vamos lá. Gente, tem que prender o cabelo já. Vamos lá. Uma perna na frente, outra atrás. Vai deslocar. Oi. Um, olha essa virilha longa. Dois, força na perna da frente, lá no calcanhar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, barriga pra dentro, 9, 10, devagar, 11, 12, 13, 14, mais uma, e 15, uhul, vamos aí, Luísa, vamos lá, outra perna, pra acabar, hein, 3, peito aberto, 2, 1, agachou, opa, 1, 2, 3, 4, força no calcanhar, 5,
Ó, seis, sete, força na perna para subir, oito, lá no calcanhar, nove, dez, tá acabando, 11, 12, 13, 14 e 15. Uhul! Vamos lá. Bom, joia. Agora nós vamos então trabalhar os apoios com deslocamento. Vamos ver? Deixa eu inclinar aqui para vocês me verem bem. Certo? Acho que vai dar para ver direitinho. Ó, agora eu vou vir com a mão no chão. São três variações aqui, tá? Tô lá com a mão no chão, fazendo o apoio, certo? Vou tirar isso aqui para vocês me verem melhor. Parece que deu muita cor. Aqui. Tá todo mundo vendo, né? Primeiro movimento, eu puxo e eu estendo. Eu puxo e eu estendo. Juntos os pés. Tá? Eu puxo o joelho e estendo. Posso flexionar, tá? Depois é junto, ó. Ok? Montanha é aqui. Eu vou deslocar, aí alternado o movimento. E depois eu vou fazer com o joelho na lateral, ó. Joelho. Tá vendo aqui? Eu vou dar uma joelhada no meu cotovelo. Mais ou menos assim. Certo, santo Deus. Aí, até parece. Tu é forte aí. Vamos lá. Vai que dá. Certo? Três movimentos. Três, dois, prepara, um, joelho junto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 12, 15. Jesus, vou concordar contigo, Aline. Só esse já matou. Gente, junto com esse, vamos no montanha, alternado. Respira, 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pessoal, quem quiser fazer no sofá, dá também, tá? Ó, gente, a pessoa abriu até a porta, muito bafada. Vamos lá, ó, agora o joelho lá no cotovelo, hein? 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, pé desliza. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Senta, descansa, toma um café, mentira. Vamos? Olha, meu Deus. Quebrou o dedo, Jesus. Como assim, mulher? Tá tudo certo aí? Não dá? Não dá pra fazer? Nem menos. Em vez de fazer 15 comigo... É a morte. Em vez de fazer 15, faz 10, tá? Quem tiver com mais dificuldade.
E vamos ver essa história do dedo aí, que história é essa? Tá tudo certo, a mão só apoia no chão, gente. O dedo do pé também só desliza. Vem? Vamos lá, senão não dá tempo de terminar a aula. Só 10, quem não tiver conseguindo, 15, tá? Mas faz. 3, 2, 1, joelho duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quem não tiver escorregando direito, passa talco no chão, ó. Ixi, fica uma maravilha. Vamos lá? Montanha alternado. Sim, todas dizendo. Ah, bom, que bom. Que bom. Que bom que não quebrou nada. Vamos lá. Montanha. Esse é bom, hein? Segura lá no abdômen. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, tava aqui pensando enquanto contava. Sabe o melhor de fazer um movimento como esse? Porque uma hora ele acaba, entendeu? E aí a gente já fez. Né? Vamos lá. Não vale assistir para ver se vale a pena ou não, né? Senão desiste. Vamos lá? Joelho no cotovelo. Ó, é o último aqui, depois uma série de cada e acabou. Vai, para com isso. 3. Vamos, Aline. Vamos, Jenny. Vamos, galera. Vamos quem tá aí. Vem comigo, gente. 3, 2, 1. Joelho. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais uma descansadinha. Falta o último de cada. Gente do céu, é só a segunda série, ainda falta a terceira e a quarta. Vamos rápido, vamos lá, volta no primeiro, puxa duplo, vamos lá, 3, 2, segura e vem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Tem que respirar, que eu não consigo nem contar depois. Quebrou medo do dedinho do pé, mas tá indo. Ai, ai, ai. Gente, vamos lá, ó. Montanha. Só mais dois desse. Depois pior. Depois são alguns piores ainda. Mas tudo bem, gente. Vamos lá. Montanha. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 12, 15. Olha o suor da pessoa. Nada, eu nem sou. Pingando. Bom que o suor ajuda a gente a deslizar mais, né? 3, 2, 1. Chute no cotovelo. Ajoelhada no cotovelo. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15! Uhul! Aqui sabe aquele papelzinho? Nossa! Tô derretendo. Eu também. Gente, aquele papel era pra limpar o suor depois. Ó, agora eu vou pegar o colchonete. Certo? Peguem aí uma toalhinha aí. Morri eu também. Todo mundo morreu. Assim que é bom. Ó, não consigo nem falar. Nossa, né? Difícil. Ó. Hoje eu vou dobrar, porque eu quero deslizar o meu pé no chão, certo? Aqui. Aqui. O que que eu vou fazer, gente? Sofrer. O que que eu vou fazer? Eu vou sofrer. Ó, agora eu não tô conseguindo ler, tá? Senão eu vou ter que levantar. Vamos lá. Elevação da pelve, elevação do quadril com flexão e extensão da perna. Então, eu mantenho a minha elevação de quadril, certo? E vou fazer o quê? Ai, ai, ai. Estendo, puxo. Gente, peraí, não faz sem escutar. Dói, hein? Vai trabalhar posterior de coxa. Não quero ninguém chorando depois. Então, a mão que tá aqui, ela força pra poder voltar. Se não, vai forçar demais posterior. Então, quando eu tô aqui, ó, estender é fácil. A volta é difícil. Então, eu preciso desse apoio aqui do braço pra ele me ajudar, certo? Se tiver muito difícil, faz uma alternada com a outra, tá? Fica fácil daí, certo? Sempre mantendo o quadril alto, ok? Vamos comigo? Devagar e sempre, hein? 3, 2, 1, eleva o quadril, mãos no chão, estende e volta. 1, 2, devagar, puxa rápido. 3, é, estende devagar e puxa rápido. 4, 5, 6, olha esse quadril. 7, 8, 9, 10, 11, 12, olha a mão, 13, 14, 15, deu pra fazer? Deu, né? Agora, elevação de quadril, eu vou tirar, ó, eu tô elevando, uma perna tá estendida e a outra tá segurando, certo? O que que eu vou fazer? Eu vou fazer a abertura aqui, ó, desloca pra lateral e volta, eu não encosto mais, vou fazer com a outra aqui, não encosto o quadril no chão, hein? Tô segurando no glúteo. Só deslizo o pé, certo? 3, segura, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, glúteo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, pontinha do pé. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Precisa descansar, braço um pouquinho. Tá sentindo o posterior de coxa trabalhar?
Maravilha! Vamos lá de novo? Podemos? Três, dois, um, eleva o quadril e estende. Um, olha a mão, segura a mão, hein? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Maravilha! Vamos lá, elevou o quadril. Perna esquerda, tontinha e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, sobe o quadril. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul! Maravilha, maravilha. Vamos lá. Agora, a última de cada desse, hein? Prepara. Eleva o quadril. Três. Mais alto. Dois. Um. E estende. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Volta no outro, elevou o quadril, segura a direita. Estendeu esquerda, 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Troca! Tá acabando! 3, 2, 1. Um, subiu e vem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Minha nossa. Ai, ai. Falta a última sequência, tá? O que que eu vou fazer na última sequência? Remador. Só que meu remador tem abre e fecha ao invés de joelho aqui. Então, eu estou com a perna e o braço no alto. Tem que cuidar pra não me dar ele aqui na planta. E eu vou abrir. Aqui, fazer aquele alongamento, sabe? Fecha. Abro. Tá? Fecha. Abro. Podemos? Deu pra entender? Ai, Marina, não consigo fazer o remador. Faz ele curtinho, mas faz o abre e fecha da perna, tá? Três, dois, um e vem. Um, dois, três, pontinha do pé, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Joia. Senta. Junto com este, canoa. Lembra do canoa? Canoa é isso aqui, certo? O que, que eu vou fazer? Mesma coisa. Abro e fecho. Ah, não precisa estender a perna e fazer. Pode, pode. Mas pode fazer ele flexionar, tá? Deu pra entender? Quanto mais a gente inclina sem deitar, mais força e contração abdominal a gente vai fazer. Mantém a postura. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhul. Gente, vocês vão sentir virilha, tá? A gente tá fazendo bastante exercício de abre e fecha. É pra sentir um pouquinho também. Até de cansaço da articulação ali, tá? Vem comigo? Tá acabando, gente. Mais dois de cada. Fecha nosso treino hoje. E mais a pranchinha, mais a respiração, mais alongamento. Calma. 3, 2, 1 e vem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, certo? Segundo aqui, canoa com a adução e abdução de perna, tá? Vamos lá? Inclinou. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já tô sentindo aqui minha virilha, hein? Faz parte. Tranquilo, gente. Mais um de cada pra fechar com chave de ouro. E vai acabar. Tá vendo? Bom é que uma hora acaba. Bom demais, gente. Fala a verdade. Vamos de novo? Remador, abre e fecha. Ah, esse treininho de meia é uma maravilha. 3, 2, 1, subiu. 1. 2, 3, já aproveita para alongar, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Uhul! O último! Vem comigo pra fechar. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
gente, agora prancha. Pra fechar com chave de ouro, né? Pranchinha, vem. 3, 2, 1, segura e vem. 1, 3, 4, 5, conta. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uhul! Até contagem especial aqui. Gente, hoje eu quero alongar bastante essa região da virilha, porque a gente trabalhou, né? Pra vocês não sentirem muita dor. Então eu tô sentada, tá? Eu vou apoiar o cotovelo no chão, uma perna eu deixo flexionada e a outra eu pego aqui atrás, ó. Tá vendo? Tô segurando a ponta do pé, na meia. E aí se eu puxo minha perna pra trás, eu alongo mais ainda a minha virilha, tá? Vê se dá aí, ó. Vê se dá pra entender. Tá vendo? Uma perna tá flexionada na frente e a outra eu tô puxando lá atrás, né? Certo? Troca. Ó, Lê, por favor. Letícia. O outro lado, segura. Puxa. Pronto. Se puxa, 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 puxa. Ai, coisa boa. Joia. Borboletinha. Pé com pé. Bate as asinhas. Quem quiser, ó. Força um pouquinho. Vai, braço, abraça, fala. Vai aproximando. Isso é bem importante, né, pra gente que trabalhou a parte interna da coxa. Vamos lá, subiu. Apoia os pés. Pés inteiros no chão. Calcanhar. Letícia, eu vou pedir pra você parar. Calcanhar. Fica lá no cócoras. Segura. Tá aqui, olha, olha. Fica um pouquinho, gente. Calcanhar no chão. Nem que tenha que apoiar, tá? Quero alongar aí. A flacite plantar, os flexores ali do tornozelo. Certo? Tendão. Mão no chão e estendeu. Flexiona e desenrola devagar. Vai subindo. Cabeça é a última. Ô, Ju, traz ela de volta. Ai, agora que eu tô vendo esses comentários de vocês. Coisa linda. Mas amanhã farei. Se hoje foi assim, imagina sexta. Essa aqui já quebrou a unha do dedinho. Mentira, né, Lili? Quebrou nada. Gente, coisa boa. Vocês são ótimos. Imagina sexta, né? Ah, meu Deus. Certo. Dá uma esticada lá em cima. Pode olhar lá pra cima. Você não pode morrer. Relaxa. Puxa um braço na frente, que a gente trabalhou bem os ombros ali segurando, né? Nossa, olha só a minha cara de acabada, gente. Pelo amor, que foi isso hoje? Segura. Ai, ai. Mas bom, né? Como é bom, gente, essa sensação assim, ó. Pingando. Joia, dá uma giradinha, segura atrás, peito aberto. Isso. Meu Deus.
Respiração. Vamos lá. Três vezes direto com apneia e sucção, tá bom? Vem comigo. Três, dois, um. Inspira. Solta. Inspira, solta, vem de novo. Soltou. Solta. Concentra, tá, gente? Essa última agora. Puxa bastante a barriga lá pra dentro, hein? Vem comigo. Inspira. Solta. Gratidão, gente, por vocês estarem aqui. Desculpa a bagunça nesse final de aula e faz parte, né? Gente, tá tudo certo? Ok, definindo o corpo agora. É, pois é, André, verdade. Oi de Portugal, né? Olha lá, coisa linda. Só de observar. Gente, tudo de bom pra vocês. Uma ótima quarta-feira, gratidão, gratidão por vocês estarem aqui comigo, foi muito bom, morrendo também, não pensa que é só vocês, não, né? E sexta-feira tem mais, sexta-feira o bicho pega, Lele ajuda. Gente, sexta-feira é dia de HIIT, né, dia de um pouco mais de acelerar esse coração. É, né? Faz eu me sentir uma mãe normal. Pois é, né? O outro já veio aqui até com as calças baixas. Mãe, me ajuda. Falei, não, a mãe não ajuda. Vai lá. Sobrevivemos, passamos bem. Agora, gente, não esqueça. Muita água pra repor, né? Proteína nesse corpício, né? Quem faz uso de suplemento. Melhor momento agora é tomar um suplemento pós-treino. Eu faço esse treino em jejum. Eu vou fazer vou quebrar meu jejum agora com o meu pós-treino, tá? Com a minha suplementação. Bem gostosa, agora bem geladinha, desce que é uma maravilha, certo? E é isso aí, gente. Beijo grande pra vocês. Qualquer coisa me chama, a gente vai se falando. Até sexta-feira. Boa quarta, boa quinta. Sexta-feira a gente se vê. Beijo grande. Tchau, tchau. Até mais. Meu Deus, é aqui.